família, tudo bem com vocês? Voltei aqui, tô aqui na minha casa, gente, gravando esse vídeo pra vocês aí. Não é uma atividade, nada, é uma despedida, tá bom, galera? Então, gente, passando pra agradecer imensamente todas as famílias que acompanharam aí as videoaulas com a prof, todo esse alvoroço que teve aí com a pandemia, essa mudança nas escolas, né? E venho agradecer de coração toda a paciência que tiveram comigo, gente. Sei que não foi fácil assistir videoaula pelo celular, pelo computador, pela TV. Não foi fácil para os pais, não foi fácil para as crianças também, não foi fácil para as profs, mas eu sei de todo o empenho que vocês tiveram em casa, todo o esforço da mudança de rotina, trabalho em casa. A criança em casa, atividade para fazer, tira foto, manda vídeo, faz prova, faz trabalho, né? Aquela loucura. E eu sei que não foi uma missão nada fácil e eu sou muito grata a vocês por toda a dedicação que vocês tiveram esse ano aí, todo o esforço, toda a paciência. Sei que não foi fácil. Eu só vim agradecer e também me despedir de vocês, crianças, com o coração apertado, porque eu sei que se fosse um ano anterior, um ano que não tivesse a pandemia, né? A gente estaria lá na escola, brincando, com brincadeiras, e não ia ser assim, à distância, essa despedida, né? Seria com um abraço. Então, só vim agradecer mesmo, dizer que eu sou muito, muito, muito grata por todo o carinho de vocês, mesmo à distância aí. E saibam que eu guardei e estou guardando vocês no meu coração para sempre. Espero muito que ano que vem as coisas melhorem, a gente possa se ver, ter aquele contato, né? De abraçar, sentir vocês na escola, correr com vocês e tudo mais. Ensinar de pertinho, né? Mas, gente, eu venho somente agradecer vocês por tudo. Saibam que todos vocês estão guardados com muito carinho dentro do meu coração, tá bom, galera? Fiquem com Deus, continuem se cuidando. A pandemia não acabou, o vírus não foi embora ainda, ele está aí, infelizmente, né? Mas a gente sabe que todas as coisas acontecem pela permissão do nosso Deus, né, gente? Então vamos aí confiar que logo isso vai acabar, mas enquanto não acabar, a gente tem que se cuidar ainda mais, né? Então, ó, boas festas para vocês, um bom Natal, um feliz Natal, um ano novo maravilhoso, próspero, cheio de saúde, de paz, de alegria, de amor, tá bom? E até breve e até ano que vem. Beijo, tchau, amo muito, muito, muito vocês.